As vacinas contra a Covid-19 foram distribuídas, com apoio da Guarda Civil Municipal, para todas as unidades de saúde do município, estadual e da rede privada de Itapevi. Neste momento, apenas os profissionais de saúde da linha de frente estão sendo vacinados. Nesta terça-feira, chegou um novo lote do imunizante, com 1.600 doses, que serão utilizadas para vacinar parte dos 8.500 profissionais de saúde que atuam em Itapevi. Até o momento, a Prefeitura recebeu 3.800 doses e já imunizou mais de 900 profissionais. O próximo grupo a ser vacinado serão as pessoas acima de 75 anos. Prefeitura de Itapevi, conte com a gente!